que você já sabe, o mês que nasceu Jesus. Vamos revisar com atenção. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Se você falou dezembro, acertou. Pois foi quando avistaram uma estrela a brilhar no céu em Belém. Pois foi quando avistaram uma estrela a brilhar no céu em Belém. Iremos agora cantar a última música, né? Também em ritmo a capela. E essa é uma das músicas que em todos os lugares que nós vamos, ela não pode faltar, né? As pessoas pedem e a gente já deixa ela preparada. E nós iremos agora cantar O Bem Está Pronto, em qualquer situação. Meu irmão, é importante o que irás ouvir agora. Dá uma olhada bem ao teu redor e veja então o que no mundo está acontecendo. Sinto bem está pronto, pois não tardará, não tardará. Isso mostra quanto estamos perto do fim. Vamos sim, decida te apontar. A Bíblia fala, meu Jesus já vem pra nos buscar. Sinto bem estar pronto, pois não tardará, não tardará. Se tu queres ir ao céu e obter a salvação, aceita Jesus agora, ele bate ao coração. Deixa-o entrar. Salvo, então será e uma nova criatura. Tornar-te-á, onde então agora anunciar. A Bíblia fala, meu Jesus já vem pra nos buscar. Sinto bem de estar pronto, pois não tardará, não tardará. Está pronto sim, meu irmão. Tudo tem que estar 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 pronto. Já. Nos buscar.
18 anos. Quando é? Eu acho que é agora. Eu acho que é agora. Já! Obrigado! Obrigado!